Sports. It's in the game. Bem-vindos a Sochi e ao Grande Prêmio da Rússia, uma das 8 cidades do mundo a receber tanto os Jogos Olímpicos quanto um GP de Fórmula 1. É uma corrida que, nos últimos anos, se mostrou difícil para qualquer um que esteja depois das duas primeiras filas. Vamos ver se isso muda hoje. É hora de correr no Autódromo de Sochi, onde a reta longa até a área de frenagem forte da curva 2 é uma das duas zonas de DRS no circuito de 5,8 km. A outra, é claro, fica antes da curva 13. 18 curvas formam a volta, com uma velocidade média na casa dos 210 km por hora. Anthony Davidson está ao meu lado outra vez aqui na cabine de transmissão. Anthony, é muito bom ter você aqui conosco. Estou curioso, com a sua experiência nas pistas, como evitar que o nervosismo da corrida tome conta de você na hora de alinhar os carros no grid? Bom, imagino que eles estejam começando a sentir a adrenalina, antecipando a corrida até a primeira curva, como se estivessem se preparando para a batalha. O desconhecido causa nervosismo, mas isso é bom. Os mantém concentrados no momento e no ambiente ao redor, enquanto nos preparamos para começar o Grande Prêmio. Depois de um treino classificatório fantástico, é hora de conferir como o grid de largada vai ficar. Lewis Hamilton se alinha na pole. E é o Valtteri Bottas que completa a primeira fila. Considerando o resto do grid, nós temos Norris, Pérez, Max Verstappen e Ricardo, Leclerc, Gasly, Sainz e sangue frio, Stroll, Vettel, Yuki Tsunoda e Ocon, o Massa, Raikkonen, George Russell e Antonio Giovinazzi, Mick Schumacher, Latif, o Fernando Alonso e Nikita Mazepin. Está quase na hora das luzes se apagarem. Então vamos para a pista começar esse GP.
A Mercedes está no topo novamente depois de um fim de semana excelente. É muito bom vê-los no topo do pódio mais uma vez. Não foi o melhor final de semana para o líder do campeonato. A vantagem dele na ponta da tabela encolheu. Vamos falar sobre o melhor piloto do dia. Anthony Davidson, em quem você vota? Acho que tem que ser o Fernando Alonso. Ele teve uma estratégia perfeita e manteve o ritmo com consistência. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. A Mercedes continua a ampliar a liderança. Enquanto isso, o bom trabalho da Aston Martin neste final de semana empurra a equipe na classificação. Bom, Anthony, termina mais um fim de semana fantástico para o automobilismo. Obrigado a todos que nos acompanharam e até a próxima! Um ótimo dia. Qual é a sua opinião? O que acha da competição nessa temporada? Parece que seu rival está lhe dando uma pequena lição. Foi mais como carrinho de bate-bate do que Fórmula 1, não foi? Ótimo! Hoje ficamos por aqui.